暑いし。Ah, espetáculo. Olá, vamos lá, pô. Sim senhor, Victor. Sim senhor. Ah, bela vista. Aí, aí, aí. Ah, espetáculo, grande vista. Ei, desculpa aí. Sempre à frente, pressa. Quem ainda se filmar? O Sidon. Melhor vez.
brigata. Bravo, sì. Yeah. Non, tu m'as dit que tu ne pas, tu ne scules pas là. On va attendre. Mais tant, attends, j'ai eu. Alors, non, pour qui? E qui me écoute qui qui te que me je suis que prendre voilà via près qui ma gosto. Allez, j'ai déjà ça bon. Allez, c'est bon. Não, não, tenta para aqui, por isso. O que é que? É isso, mano. Obrigado, está bom. Não estás-me a guardar, bro? Já vês o boneco que tu quiseres. Se estás lá para vós, já não consegue tipo escoar, caralho. Não, mano. Olha para vós, para te lembrares para a próxima. Está pronto. Vá, vá. Esse pedal lá, essa subida com o mesmo como tu, é preciso uma técnica de caramba, que ela sobe, ela resvala, um desequilíbrio. Não é só. Desata um tu. Segura o treco de caramba. Tem que usar muito travão. Não. Ah.
Igual. Ué, vou ter que pedalar aqui, certo? Caralho! Tem que ter um pouco mais para a frente. A velocidade aqui é inimiga, às vezes. A velocidade às vezes é inimiga, o que é mais técnica. A técnica da subida aqui é. Agora. Ah, travasse bem, hein? História. Eu não vim com o banco no osso, né? Ainda desequilibrava a mosca.